do Eclesiástico é um dos capítulos que eu mais gosto. É o capítulo 2 de Eclesiástico. Por quê? Você vai saber. Pelo menos, se você não pode abrir tua Bíblia, marca Eclesiástico, capítulo 2. Meu filho, ei, sacristão, toca o sino para o povo acordar. Se você quer servir a Deus, esteja pronto para ser posto à prova. Isso aqui já seria suficiente para uma homilia, o suficiente para uma reflexão de um dia. Você quer servir a Deus? Padre, você quer servir a Deus? Catequista, você quer servir a Deus? Liderança, você quer servir a Deus? Na oração intercessora, você quer servir a Deus fazendo bem? Prepare-se para ser posto à prova. Você escutou o que eu disse? E se você escutou, você vai entender que passar por uma aprovação não é motivo para desistir. Passar por uma aprovação não é motivo para recuar. Escute. Versículo 2. Seja sincero. Não desista com facilidade. Não desanime nos tempos difíceis. Por favor, escuta de novo. Não desista com facilidade. Não desanime nos tempos difíceis do teu casamento. Você prometeu na saúde, na doença, na alegria, na tristeza. Não desista. Não desista da tua família, não desista dos teus filhos, não desista dos teus pais, não desista de fazer o bem. Não desista com facilidade, não desanime nos tempos difíceis. Tenha paciência nas horas do sofrimento. Você está passando por um sofrimento hoje? Tenha paciência. Versículo 4: Dai-me, Senhor, paciência nesse sofrimento. Dai-me paciência para enfrentar, suportar. Pois, versículo 5: Como o ouro é provado pelo fogo, assim também as pessoas que Deus aceita são postas à prova na fornalha do sofrimento. É forte isso, não é? É forte, filho. Os santos leram isto e devem ter muitas e muitas vezes refletido a sua dor, seu sofrimento, a provação nestes textos. Assim como o ouro é provado pelo fogo, assim também as pessoas que Deus aceita são postas à prova na fornalha do sofrimento. Mas agora vem uma resposta: confie no Senhor. Versículo 6: confie. Ele o ajudará. Então diga lá no teu coração: eu confio no Senhor e eu sei que Ele vai me ajudar. Eu confio no Senhor, eu sei que Ele vai me ajudar. Ponha a sua esperança no Senhor. Senhor, em Ti está a minha esperança. Versículo 7: Vocês que temem o Senhor, confie na sua misericórdia. Na sua misericórdia, confie. Não se afaste dele, a fim de não caírem
versículo 8. Escuta, filho amado. Escute, filha amada. É para você hoje. Vocês que temem o Senhor, tenham fé nele. Diga, eu tenho fé, Senhor. Eu confio em ti, eu tenho fé, Senhor. Vocês que temem o Senhor, esperem receber a bênção dele. Felicidade sem fim, misericórdia. Senhor, eu espero a tua bênção. Eu espero a tua felicidade sem fim. Eu espero a tua misericórdia. E agora começa alguns questionamentos. É o capítulo mais lindo. Será que alguém que confiou no Senhor ficou desiludido? Não. Temam o Senhor, ninguém ficou abandonado. Será que alguém que pediu ajuda no Senhor ficou, não foi atendido? Não, pois o Senhor é carinho, é misericórdia. Ele perdoa os pecados e nos livra dos sofrimentos. Senhor, para nós é melhor cair nas tuas mãos do que nas mãos dos seres humanos, pois a tua misericórdia é grande, tão grande quanto o teu poder. Palavra da salvação do Senhor. Glória a vós, Senhor. Filhos, hoje o texto faz ecoar, sacristão. Eclesiástico, capítulo 2, do versículo 1 ao 18. Um dos mais belos capítulos do livro de Eclesiástico. Divida com alguém. Passe adiante, vale a pena.